quiser, desse calor, só contratar. Fazendo aqui, ó, instalando ventilador de teto na casa da cliente. Né? Já botou lá, ó. Aqui, ó. Abaixa lá pra ela. Tá? Instalou esse. Passado por ali, vi uma fumaça preta no céu. Veja as imagens que a gente recebeu dos telespectadores. Uma área que estava em reforma hoje. E esse aqui, ó. A área de Copacabana vai ser onde vão ter disputas de provas ao ar livre, como triatlo,